foda demais. Ela não que eu sou o rei do pirote. Meu Deus, ai que sorte, nós é foda demais. Tá querendo, porque a loucura dela é minha festa. E eu sou um vício, conspira e vamos vivendo. Nós é foda demais. Deixaram o moço e as crianças ficaram. Que show da Xuxa é esse? É hora de dar tchau.